Aí a plateia ali, a plateia, gente. Aê, Kevin. Iris, Iris, Iris. Dê um tchau. Graças a Deus. Bom, meus amores, já ficou a noite aqui, escureceu. Mas eu tô aqui mostrando a vocês, tá? Pra atualizar vocês aqui. Que ele fez esses dois muros. Aí ficou assim, gente. Ele levantou esses dois muros, tá? Deixa eu ir mais pra perto. Não deu pra eu vir cedo, porque eu fiquei ali conversando, me interti. Então ficou assim, ó, gente, ó. Levantou esses dois muros. Aqui ele vai encher ainda de concreto, colocar a ferragem. Ali também, tá? Ali ele vai completar amanhã. E o piso, né, meus amores? Então ele tava fazendo algumas coisas e não deu, colocou esses, ó. Aí ficou assim, ó. Amanhã ele vai encher. Amanhã eu mostro a vocês com mais. Ali tá uma menina mostrada. E é isso aí, meus amores. Vamos lá. Meus amores, eu vou mostrar a vocês essa bolsinha aqui de praia, ó. Que meu esposo tá fazendo um trabalho na casa de uma senhora ali. Aí o esposo dela comprou pra ela, né? Tá ele mais um ajudante, né? Aí o esposo dela trouxe pra ela, pra mim e pra esposa do ajudante. Bem fofa, né, gente? Azulzinha. Que azul lindo. Ela é meia brilhosinha pra gente ir pra praia, bem grande, ó. Cabe bastante coisa aqui. Cabe toalha, cabe um monte de coisa, gente, ó. Eu vou usar, né, quando for, né? Moro perto da praia e não vou quase na praia, gente. Já pensou? Então é isso aí, meus amores, de mostrar a vocês, compartilhar com vocês o presentinho que eu ganhei, tá?